Você já chegou pra filmar um evento e no momento que você tirou a sua câmera, você sentiu vergonha de como tava o seu equipamento? Tudo sujo, tudo esbranquiçado, aquelas borrachas feias, e se sentiu vergonha? Cara, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês de como que a gente consegue fazer a manutenção das nossas lentes e das nossas câmeras e manter todos os nossos equipamentos limpos, desde o sensor, as câmeras e as lentes. Então, bora pro vídeo. Fala, fala galera, tudo tranquilo com vocês? Celso Júnior do canal Diário de Filmmaker, e aqui você encontra muita coisa do mundo do audiovisual, desde as gravações até as edições, e também muita coisa do mercado de vídeos de casamento. Mano, se você curte conteúdos como esse, cara, se considera fazer sua inscrição aqui embaixo, e se possível já deixa o seu like, que isso ajuda demais, ajuda o YouTube a entender que esse vídeo é bom, e recomendo para mais pessoas que estão precisando limpar as suas câmeras. Eu sei que pra você não custa nada deixar um joinha aí, mas pra mim que tá aqui desse lado faz uma enorme diferença. Então eu espero um joinha aí caso esse vídeo te agregue. Bom, pra começar, galera, eu vou mostrar pra vocês quais são os itens que eu utilizo aqui pra fazer a limpeza de todos os meus equipamentos. Eu comprei alguns itens muito baratinho lá no AliExpress, tipo isso aqui, ó. Isso aqui é um item 9 em 1. Cara, você encontra muito fácil lá na AliExpress com um valor muito acessível. Eu vou deixar um que eu recomendo aqui no link da descrição. Isso daqui eu comprei lá em 2014, 2015, quando eu comecei a importar as coisas na AliExpress, que foi um dos itens para me destravar e a ter mais confiança na hora da compra lá na China. E, cara, tá até hoje isso daqui. Eu deixo uma parte dos itens aqui em casa, porque a gente não utiliza todos, e ele veio com um saquinho aqui para eu poder transportar e facilitar no momento que, se eu precisar, na hora da gravação, eu utilizar uns itens de fácil acesso. E os itens são: um limpador de lentes, é uma solução super tranquila de você espirrar numa flanelinha, que essa flanelinha vem junto também, e fazer a limpeza das lentes. Um pincelzinho com uma ponta de pincel e a outra ponta com fibra de carbono para a gente limpar as lentes. Só que eu não recomendo esse daqui, eu vou falar mais para frente. Eu acho que ele mais suja a lente do que ele limpa. Um borrifador de ar para fazer toda a limpeza daqueles pozinhos. E aqui nesse saquinho que eu levo para todos os eventos e eu deixo dentro da minha mochila, só levo isso daqui, porque isso aqui é uma preocupação urgente que a gente precisa limpar alguma coisa que está bem suja no momento da nossa gravação. Por exemplo, a limpeza de um sensor, que eu vou mostrar mais pra frente também. Aqui nessa caixinha ainda vem alguns itens, como aqueles limpador de sensor. Aqui tá o APS-C. Aqui tem algumas outras flanelinhas já molhadas pra gente fazer a limpeza das lentes. E aqui também alguns cotonetes. Então são esses itens que eu deixo aqui em casa, que não precisa levar para cada evento, porque dificilmente você vai precisar. Também para a limpeza das lentes, eu utilizo esse gel de silicone que a gente encontra em qualquer mercado. É gel de silicone automotivo, pra gente fazer a limpeza e a hidratação de todas as nossas borrachas. E também deixo uma escova de dente e algumas flanelinhas, alguns Perflex para fazer a limpeza bruta de todos os nossos equipamentos. Então são esses itens que eu tenho para fazer a manutenção e limpeza dos meus equipamentos. Vou deixar aqui de lado, e a primeira coisa que a gente vai fazer de limpeza aqui para eu mostrar para vocês vai ser a limpeza do sensor. Porque em alguns vídeos passados o meu sensor estava sujo e todo mundo tá falando. Aí você vai falar: Ju, seu sensor ainda tá sujo. E não, não é sujeira do meu sensor. Aqui na minha parede eu tirei algumas prateleiras que estavam aqui e ficou alguns furos que eu vou pintar essa parede ainda. Então, por enquanto, gente, não é sujeira, é só alguns furos na parede. Bom, então, para começar, eu vou mostrar para vocês como que a gente consegue identificar se o sensor tá sujo ou não. Eu vou colocar aqui uma lente na minha câmera e vou mostrar para vocês de como que fica e como que a gente identifica caso o sensor esteja sujo. Como que eu faço para identificar se meu sensor tá sujo ou não? Eu coloquei a lente aqui e vou mostrar para vocês que o sensor dessa câmera aqui tá sujo. Eu miro para uma fonte de luz bem forte. Eu recomendo que você mire para o céu, é muito mais fácil. Mas caso não esteja de dia, é só você mirar para uma fonte de luz bem forte, igual tá aqui. E quando você tá gravando e você tá na menor abertura possível, por exemplo, essa lente aqui é uma
f1.4, tá em 1.4 e não dá pra ver se tá com muita sujeira no sensor. Então a gente vai e coloca no, na abertura mais alta que a gente conseguir, por exemplo, f16, vou colocar o ISO bem alto aqui e já dá pra perceber que aqui bem no cantinho desse sensor tá com um pelinho bem aqui, ó. Eu vou fazer a limpeza, a manutenção desse sensor e depois eu vou mostrar para vocês de como que vai ficar esse sensor depois da limpeza. Ó, tá com o pelinho bem aqui, a gente consegue identificar bem grande. Por algumas vezes também, quando o sensor tá sujo e não tem nem algum pelinho, nem nada do tipo, aparecem algumas bolinhas, algumas manchas. E isso aparece bem evidente quando você tá com a abertura muito alta. Quando você tá num lugar fazendo uma gravação, por exemplo, um pré-wedding, e acontece de você identificar que tá bem sujo o sensor, e você não tem nenhum recurso como um borrifador assim, alguma coisa para limpar o seu sensor, o que eu recomendo é você deixar sempre a abertura 1.8, 1.4, a menor abertura que você tem da sua lente, porque isso vai dar uma amenizada de mostrar as sujeiras do seu sensor. Então essa é uma dica muito útil caso você não consiga limpar o seu sensor no momento da gravação e você tem que fazer aquela gravação e não mostrar que o seu sensor está sujo. Então essa é uma dica bem bacana. Mas bem, caso você tenha um borrifador desse, é esse item que a gente vai utilizar para fazer a limpeza do sensor. A primeira coisa que eu vou fazer aqui é colocar minha câmera para baixo, tá? Eu vou vir aqui em menu e lá nas últimas configurações que tem, a maioria das câmeras tem isso, a gente vai encontrar uma opção de antipoeira. E você entrando nela, você vai ver aqui, ó, limpeza de sensor. A gente vai apertar aqui na limpeza de sensor, apertar Enter, e ele vai começar a fazer uma limpeza para você. A câmera deu uma tremida bem forte e agora ele está falando para a gente limpar o nosso sensor manualmente e depois desligá-lo. Então eu vou abrir agora, tirar a lente e mantendo a câmera para baixo, vou pegar o meu borrifador de ar aqui e vou jogar dentro do sensor. Dessa forma. Jogo ele na lateral também, jogo aqui na outra lateral. E agora volto a lente. Eu sempre evito, no momento que eu tô trocando a lente, no momento que eu tô fazendo qualquer coisa com o sensor aberto, eu evito falar. Como o sensor tava para baixo aqui, eu tô ensinando para vocês de como que limpar o sensor, aqui eu falei. Mas eu geralmente evito de qualquer alguma outra pessoa falando em cima do meu sensor aberto. E agora já com a limpeza feita, vamos ver se aqui tá com algum pelinho. E ó, a gente já consegue perceber que não tem nenhum pelinho e que o sensor tá limpo, limpinho, ó. Já sumiu aquele pelinho e eu vejo que o meu sensor está bem limpo. Vou fazer o teste aqui abrindo na janela e eu consigo perceber que não tem nenhuma sujeira aparente no meu sensor. Tô em F16 e tá bem tranquilo e o meu sensor está limpinho. Então, é essa maneira que eu faço a limpeza do meu sensor. Ele dá uma ajuda bem grande, mas caso você tenha feito todos esses processos e não tenha limpado o seu sensor, o que eu recomendo agora é você mandar para uma assistência para fazer a limpeza geral da sua câmera. Porque eu não recomendo, eu tenho medo de limpar o sensor utilizando esses pincéis aqui que são recomendados para a limpeza do sensor. Porque nesse caso, você vai abrir, ele tem uma ponta do tamanho do sensor certinho e você vai tocar no sensor e fazer a limpeza. Eu particularmente tenho medo de estragar o meu sensor e de danificar ele de uma forma que depois é irreversível. Então, o que eu recomendo é mandar para assistência. Mas, fazendo esse processo com esse borrifador de ar, já auxilia bastante a manter o sensor bem limpo. Quanto e quanto tempo eu recomendo fazer essa limpeza? Eu faço todos os meses, pelo menos no começo ali do mês, antes de começar a fazer os casamentos, eu vou lá e faço uma limpeza de todas as nossas câmeras. Porém, quando eu identifico que está sujo, principalmente no ensaio ou em algum lugar que esteja com uma alta fonte de luz, eu já pego e já vou lá limpar para não ficar aparecendo nas minhas gravações. E agora eu vou mostrar para vocês de como que eu limpo a minha câmera. Eu aconselho sempre desmontar toda a cage, desmontar toda a câmera. Mas eu fiz uma limpeza recente aqui nessa câmera, então não vou desmontar e não ficar o vídeo mais longo. Mas
uma vez por mês, a cada dois meses, quando você vê que a câmera tá bem empoeirada, eu recomendo que você desmonte toda a cage, tire tudo que tem na câmera e faça a limpeza completa. Nesse caso aqui, eu vou mostrar pra vocês de como que é uma limpeza fina, tipo, começando agora. Eu gosto de usar uma flanelinha para limpar pelo menos os LCDs, todos que ela tem. Nas câmeras da 7.4, da 6.500, tem esse viewfinder, da FX30 não tem o viewfinder, então eu recomendo que você tire. Eu demorei um pouquinho de tempo para identificar como que tirava da 7.4, é só você apertar esses dois ganchinhos para o lado de fora e você consegue tirar. E limpar também o viewfinder, porque acho que o viewfinder é um local que a gente suja bastante. E também nessa parte aqui, onde a gente coloca o nariz. Toda vez que a gente coloca a câmera no viewfinder, a gente encosta o nariz nessa parte aqui, ficando bem engordurado. Então vou passando a flanelinha aqui. Passo a flanelinha seca mesmo, não vejo a necessidade de ficar espirrando alguma coisa química. E já vai saindo bastante. Aqui no viewfinder, principalmente, é uma parte onde não consegue chegar bem aqui nos cantinhos. Ela fica bem empoeirada. Então, nesse caso, eu recomendo que você tenha alguns cotonetes, iguais esse aqui, com a ponta bem fininha. Esse, inclusive, aqui já está utilizado. E a gente vai pegando e passando bem nos cantinhos para fazer a limpeza. Cara, e dá uma diferença absurda. Utilizando os cotonetes e limpando esses cantinhos aonde com a flanelinha a gente não consegue chegar. Pronto, a parte dos LCDs e das lentes a gente já conseguiu limpar com cotonete e uma flanela. Na parte de dentro aqui, bem nesses cantinhos, a gente pode passar o cotonete também. Ela tá bem limpinha, porque eu fiz uma limpeza recentemente. E na parte exterior da câmera, eu geralmente gosto de utilizar a escovinha de dente para tirar as partes onde tem empoeirado. Principalmente nesses vãos aqui, onde eles são bem maiores, a gente consegue ir limpando com a escova de dente. Ela tá bem limpa. Eu tô fazendo só aqui para mostrar para vocês. Ela tá bem, bem limpinha mesmo. Outro lugar onde eu gosto de passar uma flanela é onde a gente coloca o bocal na lente. Eu vou abrir aqui, mas eu vou evitar de falar. Vocês vão perceber que todas as lentes que a gente vai utilizando, caso a gente não mantenha limpo, aqui nessa parte é onde vai colocar a lente em contato com a câmera. Então, se tiver suja, provavelmente esse anel superficial que está aqui na câmera, ela vai sujando. E é bem comum sujar, não é incomum. Então eu pego e faço a limpeza desse anel. Esse anel tá bem limpo, pelo que eu vi ali, por causa que eu fiz realmente uma limpeza recente em todas as minhas câmeras. E a câmera zeradinha, limpinha. Por mais que ela esteja com a skin que protege ela mais um pouco de poeira e de qualquer outro tipo, se eu arrancar essa skin, a câmera vai estar zerada de como que ela veio na caixa. Inclusive, se vocês perceberem bem aqui, ó, no meu LCD, dá para perceber que tem uma mancha branca aqui de alguma coisa que bateu e ficou manchado na skin. Mas como que é a skin, para mim pouco importa, tá só manchadinho aqui. E agora a gente vai para a limpeza das lentes. Galera, até recentemente eu tava postando essa lente que eu tava utilizando e ela tava muito suja, muito. Ela tava muito esbranquiçada aqui na borracha do foco. E até o pessoal começou a me zoar lá nos stories, que tava bem suja, eu precisava fazer a manutenção das minhas câmeras. Eu fiz e agora não tenho como mostrar pra vocês de como que eu faço a manutenção. Porém, fui lá e peguei a mesma lente de um parceiro meu que está um pouco esbranquiçada, não tá igual a minha, mas está um pouquinho suja. Eu vou mostrar para vocês de como que eu faço a limpeza das minhas lentes. Atualmente eu utilizo quase toda a linha da Viltrox, eu só tenho essa lente da Sigma mesmo e ela, a cada seis meses a lente fica toda esbranquiçada e toda feia. Então eu tenho que fazer uma manutenção periódica nessa lente da Sigma. Como ela tá limpinha, peguei a do meu amigo para mostrar para vocês. E para a limpeza da lente, o que eu utilizo geralmente é o pincel, que tem a ponta aqui para a gente fazer a tirar todas as partículas. O borrifador também para ajudar na retirada das partículas. Um limpa-lentes e uma flanela. E também, se precisar, os cotonetes e a escova de dente.
mas geralmente eu não utilizo a escova de dente e deixo aqui de lado. E para limpeza da borracha é o gel em silicone que eu utilizo para deixar a borracha hidratada e também tirar todos os esbranquiçados da borracha. Então, começando aqui, vou começar primeiro limpando a tampinha da lente, que é uma das coisas que o pessoal mais negligencia, e quando tem bastante sujeira aqui na tampinha da lente, na hora que você vai guardar sua lente, tampa ela, a poeira e os pós caem tudo. Aqui, como é uma limpeza superficial, posso passar a escovinha de dente e tá show. Aqui na lente tá com algumas digitais e tá com bastante pozinho também. A gente vem com o borrifador, tira essa primeira limpeza bruta e sigam essa sequência, porque eu já ouvi bastante história das pessoas pegarem a flanela e limpar, ou pegarem a camisa e limpar, e tiver alguma partícula bem pequenininha, de um grãozinho de alguma coisa, ou uma pedrinha, na hora que eles passaram a flanela ou passaram a camisa, passou um risco na lente e ficou. Eu tive um amigo recentemente que eu trabalhei, ele falou, cara, eu estraguei minha lente simplesmente porque fui passar, não passei o borrifador nem o pincel e tinha uma pedrinha e tá um risco de fora a fora da lente. Claro, se você for filmar, fotografar com a lente, não vai aparecer esse risco, mas esteticamente é feio a gente ter um risco na lente. E também pra gente vender futuramente vai perder bastante o valor. Então, borrifo, tiro todas as poeiras, depois venho com o pincel. É um pincel bem maciozinho, passo assim ele na mão antes de passar na lente, para que se tiver alguma poeirinha aqui dentro, ele saia quando eu passar na mão, e depois venho na lente e passo ela aqui. Ela tá bem limpinha, ó. A lente tá sem nenhum grão, agora ela só tá com marcas de dedo. Vou passar aqui atrás também, que esse elemento também vou limpar, que é o elemento traseiro. E agora venho com a flanela, pego o limpador de lente, espirro na flanela. E agora eu já posso limpar a lente, sabendo que nem tem um grãozinho, nada aqui para riscá-la. Eu consigo perceber que bem aqui nas bordas da lente está um pouquinho de sujeira, um pouquinho de poeira. Eu posso pegar o cotonete, porque com nenhum outro item eu vou conseguir fazer essa limpeza. Vou pegar o cotonete com a ponta fina e vou conseguir passando aqui do lado, ó, e tirando essa sujeira. E pronto, primeiro elemento aqui da nossa lente, limpíssima, zeradinha. Agora eu posso tampar ela, a gente não vai mais limpar. Tenho no outro elemento, mesmo processo. Jogo mais uma esborrifada, limpo com a parte úmida do limpador de lentes e depois passo a parte da flanela seca. E show, limpinho, limpinho, limpinho. Agora, tá vendo essa parte onde ela fica em contato com a câmera? Dessa lente aqui ela tá bem suja, ó. Tá suja aqui. E tá suja aqui, tá suja até de preto. Eu recomendo que vocês utilizem outra flanela ou um Perflex, porque aqui é uma parte meio que mecânica, então não importa muito você utilizar uma flanela de boa qualidade que nem essa daqui para os elementos da lente. Então vou pegar aqui e vou passando o Perflex para limpar essa parte de ferro que fica em contato com a câmera, porque isso daqui com o tempo que vai pegando contato com a câmera, ela vai sujando o bocal ali da câmera e deixando o bocal preto. Prontinho, o elemento traseiro também limpo. Vamos tampar e agora a gente pode partir para a parte da lente junto com a limpeza da borracha. Essa borracha aqui a gente pode perceber que está esbranquiçada bem aqui, um pouquinho esbranquiçada aqui, um pouquinho esbranquiçada aqui, e o que vai fazer a gente tirar toda essa parte esbranquiçada da lente vai ser o gel de silicone. Eu sei que na minha lente da Sigma eu consigo remover essa borracha muito fácil. Não é todas as lentes da Sigma que consegue fazer a remoção dessa borracha, tá? Ó, consegue tirar bem fácil, não é difícil. Mas caso você não consiga tirar da sua lente, você vai ter que fazer na própria lente a limpeza da borracha, tá? Eu tenho uma lente da Tamron antiga que ela não sai a borracha e a gente tem que fazer ali. Nesse caso aqui, para a gente fazer a limpeza da borracha, é só a gente jogar um pouquinho de gel
na borracha e simplesmente ir passando o dedo. A gente consegue perceber que o gel, ele vai meio que se aderindo à borracha e ele vai sumindo, ó. Posso ir fazendo desse jeito e ele vai sumindo. E parece que ele vai corroendo toda aquela parte esbranquiçada e vai ficando... E vai dando a coloração de pretinho novamente. Agora que eu já consegui passar em toda a borracha, ficou bem molhada. Ficou bem molhada, eu consigo pegar o Perflex, limpar todo o excesso que ficou na borracha. E a borracha já aparenta que ficou novinha. Ela tá molhada ainda, eu recomendo que deixe um tempinho fora, mas meia hora ela já vai secar bem e já vai sumir toda essa parte que está aparecendo que tá molhada. Prontinha, a borracha já tá zerada. Caso sua borracha esteja muito suja e muito esbranquiçada, talvez você vai ter que ficar passando bastante o gel. Aí eu recomendo que você pegue um cotonete e vá passando junto com o gel, o cotonete junto para pegar em cada fenda que tem aqui na borracha. Caso a sua borracha não saia igual a minha lente da Tamron, eu recomendo que você vá passando bem pouquinho, não passe tanto igual eu passei aqui o gel de silicone, e vá jogando na borracha e passando o cotonete e limpando cada vão da sua borracha. Aí vai demorar muito mais tempo, é um tempinho ali que você vai perder limpando a borracha da sua lente, porque você não consegue tirar ela e passar assim de uma vez. Na parte de fora da lente, o que eu geralmente faço é passar pouquíssimo gel. Vem aqui, joga um pouquinho de gel na flanela, dou uma amenizada aqui e vou passando na lente para hidratando todo o corpo dela. Ela vai dando até um brilho a mais, ó. Vou pegando aqui, passando em todos os vãos, todas as engrenagens que tem aqui. Passa onde fica a borracha também. Dá pra perceber, ó, que onde eu passei o gel, saiu toda a parte preta aqui, ó. Saiu toda a sujeira aqui. E agora na parte sem tá o gel, vou passando pra tirar todo o excesso. E pronto, a lente ficou novinha. Ficou bem limpinha. Tô percebendo que tem bastante poeirinha aqui nessa parte onde a gente coloca o parasol. Vou passar um cotonete, que a gente não consegue chegar ali com outro tipo de ferramenta. Vamos ver se dá. Ah, com a escovinha também deu certo. Show! A lente tá zerada. Zerada. Ó, ficamos uns 5 minutinhos aqui só. E a borracha já deu uma bela secada e uma bela hidratada. Por caso você perceba que na sua borracha ainda tenha algum esbranquiçado, é só passar mais uma vez o gel e deixar ele agindo. Por exemplo, aqui, ó, aqui tá esbranquiçado ainda. Vou jogar mais um pouquinho de gel e passar com o cotonete. A gente percebe que a sujeira vai saindo aqui, ó. E agora é só voltar a borracha na lente, encaixar ela bem e a lente já vai estar novinha e hidratada. Caso você tenha luva, é legal utilizar para não deixar nenhuma marca, nenhuma digital na lente, mas como são as minhas lentes e é uma manutenção mensal, eu faço com as mãos mesmas. Bem, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Espero que tenha ajudado vocês. E a gente se vê no próximo vídeo. Eu vou ficando por aqui. Eu deixo um gigantesco abraço e até mais.